Oi, oi, você já conhece essas lindas plantinhas aqui? Você ainda não conhece ou não sabe cultivar essa planta aqui? Eu te convido a conhecer o meu canal. Aqui no meu canal eu tenho vários vídeos falando sobre várias plantas, inclusive sobre essa plantinha que chama-se tapete de rainha, laço de amor, epícia. Tem vários nomes populares, até tem um nome meio feio, né, para ela, mas é planta asa de barata. Esse nome eu acho que poucas pessoas conhecem, né? Quer ver as cores que existe dessa planta aqui? Você fica aqui nesse vídeo que você vai ver, tá bom? As cores. E eu vou te falar hoje que é uma plantinha muito sensível ao sol. Você não pode deixar a sua plantinha pegar sol. E eu vou estar te mostrando o que aconteceu com a minha, né? Depois que pegou um pouquinho só de sol e ela já ficou detonada. Vocês vão ver aí, tá bom? Olha só por que essa planta, tapete de rainha, não pode pegar sol. A situação dessa aqui minha ficou ali um dia só. Pegou o sol da manhã, aquele sol, na verdade, de meio-dia, e aí ficou assim, bem queimado. Parecendo que foi algum inseto, mas não foi, foi o sol que fez isso aqui com ela. Eu tinha colocado ela lá para pegar chuva aí. Aí anoiteceu, eu não lembrei de tirar, amanheceu pra fazer. Aí depois, meio-dia fez sol, aí pegou todo o sol nela, não tinha visto, aí ficou assim nessa situação. E agora eu vou mostrar pra vocês como que elas ficam lindas quando pega somente sombra. Olha só como é que ela fica. Essa aqui era pra ter mais flores, mas não tem, né? Que elas caem as florzinhas rápido. Mas elas estão sempre com flores. Aí aqui tenho essa outra. Olha aqui, gente, como que tá essa aqui. Tá bem bonita. E a cor daquela flor lá que eu acabei de mostrar pra vocês, ela é um pouquinho mais clara que essa. Aí aqui eu tenho plantada assim, ó. Ela amarelinha e rosinha. E aí eu plantei ela aqui nesse vaso. Inclusive eu fiz um vídeo recentemente mostrando ideias de vasos, né, que a gente pode estar fazendo aí para plantar nossas plantas. Eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês assistir. E aí eu tenho mais epícias porque eu amo essas plantinhas aqui. E eu amo tanto que eu saio espalhando elas por aí. Olha, tem mais essa cor aqui da folha, né, diferente. E com a flor igual as outras que eu acabei de mostrar para vocês. Aí aqui eu plantei um pezinho da amarela, tem daquela outro tipo de vermelha. Aí quando tiver tudo com flor, vai ficar um espetáculo. Agora nós vamos lá na minha estufa. Gente, vocês viram aí as cores, né, que eu tenho aqui na minha coleção. Então, tem outras cores, né, que eu não tenho ainda, tipo assim, tem outras da folhagem diferente, mas com a florzinha dessa cor, e assim vai. Aí, recentemente, eu ganhei essa mudinha aqui, que é uma florzinha laranjada. Eu estou super, hiper, mega ansiosa para ela crescer e sair logo a florzinha para eu estar mostrando para vocês. Então, gente, é uma planta, como vocês viram, é bem sensível, né, ao sol. Você não pode deixar ela pegar sol. É uma planta de sombra, totalmente de sombra. Ela nasce, gente, com facilidade, tá? Ela gosta de bastante umidade. Aqui pelo chão tem bastante mudinhas dela. Ó, aqui nesse vaso, olha, caiu um galinho aqui e aí já brotou. Aí, ó, pessoal, nasce por todo canto, assim no chão ela nasce com facilidade, ela fica bem bonita e floresce sempre porque tem bastante umidade. Então, pessoal, é isso. É um videozinho rápido. Eu tenho outros vídeos falando sobre essa planta, a epícia, tá? Eu te convido para assistir. Eu vou deixar aqui na descrição os outros vídeos relacionados a essa planta aqui. Espero que vocês gostem, tá, desse vídeo. E espero que vocês gostem dos próximos vídeos que vocês vão assistir, que eu tenho certeza que vocês vão assistir. Vocês vão deixar o joinha aqui no meu canal. Você vai se inscrever se você não é inscrito, tá bom, gente? Então, um abraço a todos e até o próximo vídeo.